É o quarto jogo do Campeonato Interno Futsal Guarani Futebol Clube. A pelota vai rolar, o melão vai girar. Siga lá, pelota! É o time, o confronto dos jurídicos. Dias Advocacia e Orley Assessoria Jurídica, autorizado, está valendo! Mortadelinha rolando no brinco de ouro! Time do Dias Advocacia de branco e calção verde, meião branco, e time do Orley Assessoria Jurídica, camisa verde, detalhes azuis, calção azul, meião verde. O time do Orley veio com o Rubinho 1 no gol. 2 é o José Pinho, o homem da bicicletinha. 11 é o Gustavo Prado, que tá esquentando o banco ali junto com o Valente, camisa 5. O Jorginho tá em quadra. O Alexandre Stefanato é o camisa 10. E o 9 é o Marcelo Cardoso. Falta, bateu o José Pinho pra fora. É apenas tiro de meta, Big Box, para o time do Dias Advocacia, que vem com o Maurício 1 no gol. 6 é o Marcos Sede. Fred Mineiro é o camisa número 3, o Fred Sombreiro. Olha o Marcelo Dias, bateu o Rubinho, sobrou Rubinho em dois tempos, agarra. Continuando, 11 é o André Big, 8 é o Cezinha e o 9 é o craque, o patrão. É isso aí, o Marcelo Dias, o amigo do Geição, o famoso Fepasa. Jorginho já liga com o José Pinho. Cardoso faz a parede. Marcos vem, bate na carteira, dá o bote, ligou com o Cezinha, muito forte. Quero pegar um bom dia do nosso cornetarista, o super analista tático aqui do Brincão de Ouro. É o Bill! Bom dia, Bill! Bora, Bill! Bom dia a todos novamente, vamos pro quarto jogo. Um clássico jurídico aí. Felizmente o Orly não apareceu aqui até agora. Mas vem um excelente jogo aí para fechar mais uma rodada. Vamos ver o que nos espera. É, o Orley teve um probleminha aí, mandou um zap aqui, falou que tá tudo ok, mas tá esperando caixa do time. Então se espera a caixa, o homem tá confiante, hein? É isso aí, Jorginho, o irmão do André, lá vem José Pinho, pedalou pra lado, bateu o Stefanato. Defesa do Maurício. É, o escanteio Big Boss, olha o Jorginho! Que beleza, 2 e 15 jogados, o jogo tá passando rápido. Laica, Laica, Dias, Laica, Laica, o time do Orley. Olha o Fred Mineiro, vem avançando, preferiu voltar com o Cezinha. Jogou lá na frente, fez o pivô, Marcelo Dias saiu, olha o Cezinha, José Pinho! No carrinho faz o corte, é escanteio, Candreva já cobrado. Marcos recebeu com a direita, dominou de novo. Fez o toque melhor para o Stefanato, que vem avançando. Tocou no meio com o Jorginho, de frente para o crime e bateu! Oferecimento Positivo Express. A entrega da sua encomenda rápida, em tempo recorde, em tempo campeão. Positivo Express, entrega tudo até a sua encomenda nos lugares mais longe. Fred Mineiro recebeu, José Pinho veio, bate-lhe a carteira. Mais último toque do time do Orley Assessoria. Marcos recebeu o lateral do Fred Mineiro. A bola quase veio aqui no Flavião das imagens. Esse menino sabe de filmagem. Fred Mineiro recebeu o lateral, Big Box já cobrado pelo Marcos. Jogou de trivela lá na frente, Marcelo Cardoso bateu, Mineiro na trave! Explode no travessão, Marcelo Cardoso na disputa, melhor para o Marcos, que afasta o perigo, teve um encontrão ali. Tá tudo ok com o Cardoso, depois a gente toma uma geladinha, tá tudo certo e tal. Cobrança de lateral já feita rapidinho, Cardoso deixou a bola correr e o Mineiro chega chegando, tirou pela linha de lado. É apenas lateral pro time do Orley Assessoria, lateral Big Box já cobrado. Pedala para trás do Jorginho com o homem da bicicletinha, que já liga com o Stefanato na esquerda. Cezinha na marcação, Jorginho vem girando, vem fazendo giro, lá vem de primeira Marcelo Cardoso, tocou errado, melhor pro Cezinha, o carequinha do time do Dias. Lá vem Stefanato, bate-lhe a carteira, mas não sobra para o time dele. Vem Marcelo Cardoso, vem avançando, cruzou a linha, tocou, Cezinha tabelou, se tocar é bom, afasta Cardoso. Jorginho perde a bola, bateu, é caixa, mas não valeu.
Não valeu, não valeu, não valeu. Cezinha chegou empurrando. Cezinha chegou fazendo a falta na marca de 5 minutos jogados do primeiro tempo. O jogo tá pegando fogo. Olha o Marcos, afasta o perigo ali da defesa do time do Dias. É apenas tiro de meta Big Box que o Rubinho... Não, a bola saiu em lateral. É isso aí. Lateral, Big Box já cobrado. Olha o Cezinha jantando de novo, Stefanato. É, mas teve um encontrão mais forte aí, né, Cezinha? Stefanato não caiu de graça não, mas tá valendo, já se cumprimentaram. É isso aí, na cara do gol, o Jorginho saiu da bola e o Mauricião fez a cobertura, a bola saiu em linha de fundo, já cobrado o tiro de meta positivo express. Lá vem Cezinha, fazendo a parede, Marcelo Dias cortou, o Binho acompanha, cerca ali e o Dias sai com bola e tudo, é apenas... Tiro de meta, Candreva já cobrado. O homem da bicicletinha recebeu, ergueu a cabeça, fez o corte para a direita, saiu tocando. Melhor para o Cezinha, que não entendeu nada, que a bola caiu para ele. Olha, bateu, batida, Rubinho. É, o Josepinho já sai jogando. Jorginho, no meio da quadra, Cezinha faz o corte. Melhor para o time do Dias. Em cima do símbolo do Bugrão. Cezinha para um lado, para o outro. Jorginho na marcação. Veio o outro, vem na marcação. Stefanato vem ajudar. Sobrou com Cezinha ainda no pé de ferro. Queria passar no meio de quatro, não conseguiu. Bill falou que não foi nada. Marcelo Cardoso, opa! Tá valendo, foi falta. É, o Cezinha tá esquentadinho, Bill. É que assim, ele tem que entender que quem manda no jogo é o juiz. Infelizmente, as regras são essas. Não adianta ele ficar esquentado, bate aqui, bate ali, vai acabar prejudicando o próprio time dele. Foi falta? O juiz não deu? Segue pelota, vamos pra próxima. Você vai acabar machucando alguém ou você mesmo. Três faltas já o time do Dias. Tá vendo? Exatamente. Daqui a pouco tá quinta falta, quem que fez? Prejudica o próprio time. Olha o Fred Mineiro, perde a bola, José Pinho bate-lhe a carteira com a bicicletinha, Stefanato de primeira, sai jogando lá atrás, Jorginho na marcação, Fred Mineiro tenta sair jogando, último toque do Dias, é apenas tiro de meta visual X, já cobrado pelo time do Rubinho, que é o time do Orley, e a bola sai por cima da rede, é apenas lateral. E o André Big tá ali, ó, tranquilo, calmo, esperando a sua vez. Tá com pressa, será de entrar? Esperando só um momento, esperando abaixar a poeira, né? Aí, quem sabe, ele entra. Ó, tá chegando o cara aqui, que jogou muito, time do Steam Cup. Esse cara é parceiro, meteu caixa. Mas hoje, mais ou menos, né? Mas tá bom, valeu. Vamos pra cima, campeonatinho top do Bugre aí. E vamos subir, hein? Vamos pra cima, Bugre. Série A no que vem. Série A, com certeza. Soma mais três. É isso aí. Time do Steam Cup. Time do Steam Cup venceu hoje. O Leandrão todo contente. E o Bugrão venceu também. Olha ali o time do Dias. Vem saindo. Vem avançando. Olha ali, Marcelo Dias. Pra um lado, pro outro. Faz a... É, a arbitragem pegou falta, tocou na bola, né, Bill? Mas ele deu aquela freada e derrubou o Marcelão. É, na verdade é o tal do carrinho, né? Não foi, ele não pôs a mão no chão, mas o carrinho foi de frente, não pode. Carrinho no salão, só de lado. Explicação do Bill, falta para o time do Cezinha. É o time do Dia da Advocacia, 3-2 nas faltas. Olha o Cezinha, correu, bateu! Lá em cima da casa do Orley. Que beleza! Jorginho, vem com a bola. Tocou de esquerda! José Pinho tinha dado uma pedalada a mais e a bola saiu em linha de lado. Big Box para o time do Dia da Advocacia. André Big vem para o jogo. O irmão do Jorginho em quadra. Dias, craque da camisa número 9. Mais atrás, Cezinha, de novo Dias, Mineiro tá no banco coordenando, último toque do Dias mesmo,
É apenas lateral. Candré vai já cobrado. Jorginho ergueu a cabeça, olhou, ajeitou na frente. Stefanato, Cezinho na marcação. Vem José Pinho de primeira com Stefanato. Volta todo o jogo no fundo da quadra com Jorginho. Vem girando a bola, chegando no meio campo em cima do símbolo do Bugrão. Tentou o passe, Marcelo Cardoso não entendeu. Na marca de 10 minutos e 5 do primeiro tempo. É isso aí, é o lateral. Não, é o tiro de meta. Clube da Picanha Trindade cobrado. Marcos jogou na frente, na parede. Bateu de calcanhar a caixa. Golaço! Golaço! No fundo do gol! Dias é o Marcelo Dias, o amigo do Geição. Calcanhar, um coice de búfalo, vamos dizer assim. Um coice forte, um chutaço de calcanhar. Esse menino sabe fazer gol bonito. Olha ali, time do Dias de novo, bateu André Big. Veio Pinho na marcação. Tá valendo, bate-lhe a carteira. Olha ali, o Stefanato tocou de calcanhar pra ninguém. Cezinha, lá vem o André Big, tocou. Rubinho! Que golaço do Dias, hein? Cara, não é de noite, é de Dias, né? O homem tá voando esse campeonato. E aí o nego deixa ele dominar como quer. Dá uma patada de calcanhar, é caixa. O Rubinho não pôde fazer nada. 1-0 Dias. 1-0 Dias, vem lá na zaga, ajuda, olha o time do Dias de novo, chutou em cima do José Pinho. Stefanato pegou o rebote, faz o toquinho, Stefanato para um lado, para o outro, vira lá pro Jorginho, bateu, olha o toque! É caixa no fundo do gol! Jorginho, craque da camisa número 3. Agora, detalhe, chute do Jorginho, resvalou no Marcos, mas a arbitragem ergueu a mão do outro lado, tá registrado, viu Jorginho, gol é seu. Ergueu do outro lado, número 3, gol do Jorginho. É, realmente, vamos deixar registrado para não acontecer o mesmo problema que aconteceu da outra vez. O chute do Jorginho, porém ela desvia no Marcos e entra no gol. Vamos confirmar na súmula ali o que o juiz passou para a mesa. A gente já confirma, mas pelo que deu a entender na imagem, gol do Jorginho. É isso aí. Jorginho, pelo menos na narração, o gol é seu. Então não fica bravo, fica tranquilo, tá 1-1, beleza? Tá registrado o gol do Jorginho, pela narração. A súmula, o Bill vai conferir já já, a gente confirma 100% aqui um oferecimento para Clube da Picanha Trend. Abraço lá pro Felipe Rosselli, esse menino sabe de carne. Picanha argentina, picanha australiana, picanha uruguaia em 50 minutos na tua casa. Big Box, é lá, um abração pro Marcelo Cardoso. Esquadrias e Alumínios pra sua casa ficar top. E entrega express, é isso aí, com Positiva Express. Rapidinho, entrega campeã, entrega em tempo recorde a sua encomenda. E também Candreva, o torresminho mais saboroso de Campinas, caipirinhas, caipiroscas. E também aquela cervejinha gelada que o Bill adora. Visual X Campinas, comunicação e cenografia, tudo para a sua empresa, seu empreendimento e a sua loja ficar top. Bill, confirmado, gol do Jorginho. Vamos tirar a dúvida, fui lá, consultei a mesa, tá na súmula, gol do Jorginho. É isso aí, uma caixa pro Jorginho, pode comemorar, mas o jogo tá lá e cá. 12 minutos jogados, é o primeiro tempo, 1-1 no placar, Dias e Jorginho, Jorginho e Dias, um para cada lado. Cezinha, vem com ela, bateu, por cima do gol, Jorginho tava na bola, Jorginho não, Rubinho tava na bola, mas uma bela flechada do Cezinha, hein, Bill? Foi uma paulada do Cezinha de fora da área aqui. Ele ajeitou um pouquinho para frente do meio campo, ela passou lambendo. Rubinho tava nela, não sei se chegaria, mas bela jogada. Valente, vem pro jogo, esse taxista grande,
taxista, amigo do Orley, amigo do narrador. É isso aí, um abraço pro Cláudio Valente que tá em quadra. Pedalada do Zé Pinho pra trás, lá vem. Por elevação, procurando o Cardoso, vem André na bola, de primeira, Dias, Cezinha, em cima do símbolo do Bugrão. O jogo tá rapidinho, o jogo tá rapidão, o jogo tá bom aqui no Bugrão. A galera quer caixa, a galera tá com sede, a galera não só quer caixa de cerveja, quer caixa de gol. Marcelo Dias virou pra um lado, pro outro, Rubinho cai tranquilamente, faz a defesa e já liga com o José Pinho. Ergue a cabeça, vem avançando. Olha ali, faz o desvio, André. É lateral, big box para o time do Marcelo Cardoso, o time do Orley Assessoria. Grande abraço pro Orley Senna, que essa semana comemorou o aniversário. É, o velhinho fez aniversário, Bill. Parabéns pro Presida. A gente já desejou isso para ele, mas muitas felicidades aí. Que ele continue salvando o Bugrão, né? Parabéns pro Orley aí, nosso companheiro aqui de todos os domingos. Felicidades, meu amigo Orley Senna. Grande abraço, Presida. Aí vem Fred Mineiro, tenta fazer o toque. Stefanato tenta sair jogando. É, o Cezinha tá chegando, hein? Não tá aliviando hoje não. Ele tá que nem aqueles produtos da Kitano, amaciando carne. Que beleza, hein? Stefanato que o diga, hein? Mais um toque ali. Fenomenal. Mais uma jantada do amaciante de carne. Mais... carequinha do brinco de ouro, é ele, o Cezinha, o craque da camisa número 8 do Dias. Valente faz o sinal, vai por elevação, vai tentar por aí, joga para o Zé Pinho, o homem da pedalada. Deu uma pedalada para trás agora, o Zé Pinho. Aí, você tava na dúvida do que era a pedalada para trás? Acabou de receber uma lição do profissional José Pinho. Pedalada para trás. Essa foi bem na nossa frente, inquestionável. Sem dúvida, não tenho nem o que reclamar. E o Maurício pega a bola, já liga aqui com o amaciante de carne, o Cezinha. Fred Mineiro, Fred Sombreiro, lá vem. Toca de novo, Cezinha. Faz o giro. Mineiro, vem avançando. Ensaia para um lado, dá uma dancinha. E faz isso aí. É, fica difícil narrar desse jeito, né? Demorou. E demorou de novo. Será que ele tá desconcentrado da toca lá do Viana do primeiro jogo? Eu acho que se você fica chamando ele de sombreiro, ele tá ficando meio afetado com isso. Ele não tá conseguindo dormir à noite. Meu Deus, mas vai dormir coberto, né? Pelo menos. Pelo menos isso, não vai passar friagem. É isso aí, Fred Sombreiro com a bola. André recebeu no meio de dois, faz o toque com o Dias. Calcanharzinho no pé de ferro, melhor para o time do Dias Advocacia, último toque do homem da bicicletinha. É o lateral big box. Vai ser cobrado pelo André. Ajeitou Cezinha. Meu Deus do céu. Essa bola foi lá na rodovia, Dom Pedro. Desceu pela casa do Orley. Passou no fosso. Tá lá embaixo no CT. Fez o retorno a Dom Pedro. Meu Deus. O trevo Abraham Steinberg. O chute do Cezinha. E a bola já voltou para o estádio Brinco de Ouro. Olha o coice de grilo do José Pinho, não conseguiu fazer a bola passar, jogou de novo, Cardoso, tabelinha, Stefanato, Valente na direita, ajeitou para um lado, Dias na marcação. A batida do Valente vai pela linha de fundo e é um oferecimento para Positiva Express. Entrega rapidinho, entrega campeã, entrega em tempo recorde a sua encomenda. André sai jogando. Bricou. Girou, Cezinha com a esquerda, domina. Vem tranquilo o time do Dias da Advocacia. Marcelo olhou na frente, fez a tabelinha com o Mineiro, a passou. José Pinho dá uma pedalada, Stefanato, ele, o Cezinha. Dois na marcação, volta mais atrás com o Valente de primeira. José Pinho recebeu de direita, volta mais atrás, mas tem desvio. Em cima do Dias, do Marcelo Dias faz o corte. É o lateral Candreva, vai ser cobrado pelo Marcelo Cardoso. A bola já tá girando, o Stefanato vem passando pelo Cezinha, saiu Maurício, último toque do Cezinha. Sai Maurício, queria sair jogando, melhor pro Cezinha, ajeitou com o Dias, toque errado. Pé desperdício, contra-ataque, Valente! A bola foi forte, ele não conseguiu esticar o pé, é apenas lateral. Clube da Picanha Trend, que o Marcos já fez a cobrança. André Big deu o corpo.
Vai bater. Fez a passagem. Voltou. Lá atrás com o Dias. Segurou. Vem avançando. Andando tranquilamente. Na marca aí de 18 minutos. Olha o Cezinha. Sai Rubinho. Pega, avança. Já vem. Valente. Virou na esquerda. Pode bater daí em cima do André. Aquela carimbada do Marcelo Cardoso. Vem avançando. Time do Orley. Ajeitou. Com o Cardoso, tenta a tabelinha, Cezinha melhor para ele, do time do Dia da Advocacia sai tocando, Marcelo Cardoso ajeitou com o Marcos, já vem recompondo o time do Orley, André de primeira com Cezinha, já fez o câmbio ali, trocou, entrou Fred Mineiro, saiu Marcelo Dias, Cezinha recebeu em cima do símbolo do Bugrão, tocou na frente, olha o homem da bicicletinha rachando, uma pedalada ali em cima do Marcos, a bola sobrou pro Mineiro, já ajeitou com o André, vem tocando a bola para trás em cima do símbolo do Bugrão, tabelinha com o André de novo, lá vem, tocou errado, contra-ataque, pode ser agora, faz o corte Mineiro, ajeitou, deu o corpo Cezinha, 2 contra 2, ajeitou Cezinha, Rubinho! Defesaça, vai sair jogando com o Stefanato, tabelinha com o Cláudio Valente, pisou na bola, ajeitou Cezinha, bate ali a carteira, Jorginho vem na marcação, se tocar pode ser bom, levou sozinho, bateu pra fora, passa na cara do gol, Rubinho só observa, é apenas tiro de meta visual, ex-Campinas já cobrado, Valente recebeu, Jorginho, 19 minutos e 5, é 1-1 no placar, Orley 1, Dias 1 também, e o Jorginho toca pela linha de fundo, em tiro de meta, Big Box pro Maurício. E aí, Bill? 19 minutos, jogo lá e cá, e não diminuíram o ritmo em nenhum momento do jogo. Cara, o jogo tá fervendo, não teve muitos gols, porém o jogo não para. É lá e cá, é chance para um lado, chance para o outro, os goleiros estão trabalhando os bens, mas até agora ficamos 1-1. 1-1 e o Cezinha já tá com a bola. Olha o Fred Sombreiro fazendo o pivô, girou em cima do Zuzepinho! E deu um coice de grilo ali, Rubinho agradece. Olha ali, Valente vem afastando o perigo. A bola vem caindo tranquilamente com o Maurício, que já liga rapidinho. Fred Mineiro dominou. E a bola saiu em tiro de lado. Big Box já cobrado. José Pinho recebeu. Segura. Vem andando em campo. Em primeira marcha, pedalando devagarzinho e... não há tempo para mais nada. Apita o árbitro. Encerrado o primeiro tempo. É um oferecimento para Big Box, Esquadrias, Alumínios. Tudo para sua casa fica top. Clube da Picanha Trend lá do Felipe Rosselli. Delivery de carne e cerveja em 50 minutos na tua casa. Positiva Express. Entrega rapidinha, entrega campeã. Entrega em tempo recorde na tua casa. Clube da Picanha Trend. E também Candreva, isso aí, caipirinhas, caipiroscas e o Torresminho, top que o Bill adora. Um abraço pro Flávio das imagens, esse menino sabe filmagem. Intervalo campeão é só aqui no Bugrão, passando a régua por enquanto. Dias Advocacia 1, gol do Dias e o Jorginho, camisa número 3 do time do Orley 1, 1-1. Já já voltamos com o segundo tempo. O chão vai tremer, o bicho vai pegar para as emoções do segundo tempo. Dias Advocacia e Orley, essa assessoria jurídica é o clássico jurídico autorizado. Está valendo o segundo tempo. Esperto, Cezinha. Último toque foi do time do Dias. Olha o Jorginho, bateu, Maurício. Defesa em dois tempos, já joga aqui pro Fred Mineiro, Fred Sombreiro, lá vem, recua a bola, Marcos recebeu, direita com Fred Mineiro, são os 20 minutos finais, faz o giro, lá vem, na frente, Marcelo Dias, já no pivô, Valente na marcação, Cezinha, opa, chega ali jantando,
O Jorginho na marca de um minuto jogado. Falta perigosíssima frontal para o time do Dias Advocacia. É isso aí. Marcelão Dias posicionado. Fred Mineiro na direita. Tá autorizado, ajeitou pro Cezinha. Mineiro. José Binho ameaçou dar uma pedalada, não foi. Cezinha recebeu em cima do símbolo do Bugrão. Vem o Valente, esse taxista sabe de GPS, sabe de caminho. Não fez o caminho do gol ainda. Sofre bem o Jorginho. O irmão do André que tá no banco. Lá vem. Cezinha para um lado, para o outro. Valente na marcação. Dias é opção. Tocou. Opa! Tá valendo a toca. Ajeitou, bateu para fora! Foi meio de lado, mas valeu, né, Bill? Vale Gaia, né? Sem querer também vale, né? E uma bela jogada do Dias de novo. Foi Gaia, foi toca. Oi? Foi toca. Foi toca? Nossa, então não foi Gaia, desculpa. Foi toca, mas de lado também vale. A partir do momento que você vem para marcar, você tá valendo, né? Exatamente, Valente faz o passe. Estefanato recebe, Cezinha na marcação, saiu. Olha o Maurício! Quase entrega. Essa foi uma pedalada para trás do Maurício. Gaia reversa, isso aí chama Gaia reversa, cara. Junto com pedalada para trás. Meu Deus do céu, se ela vai no gol era caixa. É, ia sem querer, mas caixa sem querer também vale. Estefanato chutou para dentro da área, rebote. Marcelo Dias vem avançando, fitou, saiu o Rubinho, sobrou ainda. Olha o Fred Mineiro, ameaçou, saiu. Olha o Dias, tabelinha, entre os dois saiu o Jorginho para marcação. E o Mineiro saiu tocando pela linha de fundo. Pra quem, Bill? Gaspar. Gaspar tava passando ali atrás, levantou a mão, Mineiro tocou. Gasparzinho tava de branco, pelo jeito. Cor da parede. Exatamente, e o Fred Sombreiro fez isso aí. Olha o passe do Estefanato. Melhor pro Maurício, já sai jogando com o Marcos. Vem avançando. Fred Mineiro recebeu lá na frente. Marcelo Dias fez o pisou, ajeitou pro Cezinha, bateu! Por cima do gol, a bola foi cair lá na igrejinha do Brinco de Ouro. É apenas tiro de meta, Visual X já cobrado pelo Rubinho. O homem da bicicletinha tenta dar uma pedalada, o Mineiro faz o corte. Outra pedalada do José Pinho, a bola saiu em lateral, Big Box. Que o Maurício não quer saber nem de sair adiantado, né? Tá esperto. É, ele sabe que ele dá essa deixa aí, o time do Orley tá meio esperto, né? Se ele pingar, o nego joga por cima. É, isso aí, chegando à marca de 4 minutos jogados, é o segundo tempo, Marcelo Dias bateu! É, assustou o Rubinho, já deu 3 pulinhos ali, a bola foi pra linha de fundo. É o tiro de meta, Candreva, que o Rubinho já coloca a bola em quadra. Estefanato, na marcação dele, sempre o Cezinha, tentou fazer a tabelinha, já passou. Valente recebeu para cima do Marcos, puxou para o meio, passou, fez o giro, se ajeitar é bom. Segurou a bola, Valente, ajeitou mais atrás. José Pinho já perde o clima da jogada. Jorginho em cima do símbolo do Bugrão. Já vem José Pinho, com a esquerda recua a bola. Com o Jorginho, de novo, José Pinho, Estefanato é opção, do outro lado tem o Valente. Time do Dias todo posicionado, todo na marcação, por elevação, José Pinho tocou errado. Pode ser o contra-ataque, se subir mais um é bom, bateu! Segundo a arbitragem, desvio, é escanteio, Candreva para o time do Dias Advocacia. Chegando à marca de 5 e... 10 jogados, é o segundo tempo, Campeonato Futsal Guarani Futebol Clube 2023, segundo semestre. André já cobrou com o Dias, ajeitou, Cezinha num pé, no outro, olha o Marcos. De primeira, Rubinho só observa, é tiro de meta positivo express, já ligou, Cardoso. Não dominou, melhor para o Dias. Que volta lá atrás com o Maurício. E aí, Bill, jogo morninho lá e cá. É, na verdade o jogo voltou do mesmo jeito que terminou. Fogueira pra lá, fogueira pra cá, mas na verdade não tá saindo nada. É, as duas equipes estão tentando procurar o segundo gol,
para ver se consegue deslanchar no placar. Os dois times se estudando, segundo o nosso analista cornetarista tático, o Bill, bora Bill. Olha o Cezinho, ajeitou na frente, epa! Teve um encontrãozinho ali, mas o último toque foi do Dias, perdão, do Orley, assessoria e lateral, já cobrado pelo Dias. André tentou passar no meio de dois, José Pinho deu toquinho, Cezinha de primeira, olha o Cardoso fazendo o corte, melhor para o time do Orley Senna, está jogando com o Jorginho, tabelinha rapidinha, curtinha com José Pinho, vem avançando, tocou, Cardoso, para um lado, para o outro, ameaçou, volta, recua com o Jorginho. Lá vem avançando, tocou na frente, Stefanato, sempre a disputa ele com o Cezinha. Melhor para o time do Orley Senna, que já está jogando com o camisa 3, Jorginho, que já anotou dele hoje. Tenta fazer o passe, ajeitou, Cardoso, bate-lhe a carteira, Marcos, toca pela linha de lado. É apenas lateral, Candreva, já cobrado pelo Stefanato. Vem avançando, Jorginho, com a perna esquerda para um lado do outro, levou, Marcelão vai bater daí, bateu! Não teve desvio, o Jorginho queria um toque, a arbitragem não concedeu esse toque. Cezinha vem girando a bola com o Marcos, dominou com um pé, tocou com o outro. Marcelo Dias dormindo de direita, toca com a esquerda, bateu na trave! É, e teve desvio. Teve desvio, teve encontrão. E o Marcos está no chão. Bill, 7,5 jogados, cronômetro parado. Jogo. Lá e cá, os dois times, placar em aberto, 1-1. Uma caixa para cada lado. Será que vem mais caixa por aí? O Dias está tentando se impor um pouquinho mais, né? Ele tem um jogador presencial ali, que é o Marcelo, que é o próprio Dias. Ele tenta segurar um jogador sempre com ele ali. O Cezinha vindo de trás, está assustando essa bola na trave com o desvio do Rubinho agora. Foi um belo chute dele. O Orley está tentando amenizar essa pressão e partindo contra-ataque. Só que está faltando um pouquinho mais, né? Mas o jogo é bom, o jogo é pegado. Autorizado, 12,5 para jogar. Olha o Fred Mineiro, encontrou todo mundo ali encontrando. Olha o Rubinho! Arbitragem não deu nada. Último toque do time do Dias Advocacia. E tiro de meta que o Rubinho repôs a bola lá pro Maurício. Um verdadeiro fair play. E o fair play vai ser devolvido. Marcelo Dias não acompanha a jogada, sai com bola e tudo. É o lateral para o homem da bicicletinha. Um lateral big box já cobrado. Cardoso faz isso aí. Toca pela linha de lado, o Jorginho não encontra a bola, é apenas o lateral, Visual X já cobrado, Cezinha, ajeitou, Mineiro, domina com a direita, passa a bola por trás do pé, de volta com Cezinha, ajeita na esquerda, André, volta no fundo da quadra com Fred Mineiro, ergueu a cabeça, jogou, Cezinha, Stefanato na marcação, tocou errado, melhor para o time do Orley, pega a bola, Marcelo, avançou, tocou na direita, epa, tá valendo, ia dando uma touca de bike com um selim rasgado, hein, foi boa, valeu a pena. A bola cai tranquilamente, já sobra aqui na lateral, big box com o Jorginho. Por elevação, é pro José Pinho, que não pedalou direito, não alcançou a bola. Maurício agradece, é apenas o tiro de meta, Candreva, que ele vai cobrar. Bola lá na frente, já faz o corte, José Pinho tenta fazer o toque, o Jorginho não acompanha. Fred Mineiro, na direita, ajeitou, André, recebeu, virou na esquerda com Cezinha. Faz o toque, Fred Mineiro na cara do gol, Rubinho, sai jogando, Fred Mineiro, último toque do time do Orley Assessoria, é tiro de canto para o Dias Advocacia, chegando à marca de 9,40 jogados, é o campeonato interno futsal, Guarani Futebol Clube segundo semestre, é isso aí, ano de 2023, bola rolando, lá vem Marcelo Dias, para um lado, Marcelo Cardoso na marcação, é duelo de Marcelos, entrou na área, vem a disputa, último toque do Dias, é apenas tiro de meta positiva, que o Express já cobrado, fez o toque, opa!
Um toquinho sem querer, mas sem querer também é mão, né, Bill? Exatamente. A disputa aqui embaixo, antes no começo da jogada, era Marcelo contra Marcelo. Marcelo ganhou, salvou, jogou ali. Uma mãozinha suspeita ali, mas sem querer também vale. Falta. Autorizado, Marcelo Cardoso correu, bateu. Bateu na calha da casa do Orley. Sorte que bateu na calha e voltou aqui pro Maurício, já tá repondo em jogo. Bola já vai voltar para a quadra, oferecimento para delivery de carne e cerveja em 50 minutos na tua casa. É o Clube da Picanha Trend. E a bola sai pela linha de fundo. O Fred Mineiro não conseguiu pegar, é apenas tiro de meta. Candreva para o Rubinho, que já está dando três pulinhos, está mancando ali. Jorginho recebeu em cima do símbolo do Bugrão, vai bater aí, bateu! Pela linha de fundo, é tiro de meta. Big Box, Esquadrias e Alumínios. André recebeu, ajeitou. Cezinha, com André de novo. Cezinha recebeu, arbitragem acompanha. Olha ali o Marcelo Dias, um ganhou no drible de corpo, veio pro meio da quadra, bateu, é caixa! No fundo do gol! Laço! Dias, Marcelo Dias! Veio pelo meio da quadra, avançou sozinho, o Jorginho não acompanhou e ele flechou no fundo do gol do Rubinho. Amplia o placar, agora Dias na frente, Dias 2 e 1 para o time do Orley Assessoria. Melhor para o jurídico do Dias. É sorte, é caixa, mas é gol, né? Dias na frente, 2-1. Martelou. E conseguiu fazer o segundo. Sorte de artilheiro, né? A bola caiu com ele. Correu mais de meia quadra na entrada da área. Meteu a flechada. Rubinho aceitou. Aí não tem como, né? Cara a cara, o homem não perde, né? Difícil. Esperou o Rubinho dar um passo, aqueles três pulinhos que ele tava dando. Tirou no cantinho. Caixa, Dias na frente. Dias na frente, tempo técnico campeão na marca de 12:30, cronômetro parado. Oferecimento para Candreva, o torresminho campeão, aquela caipirinha, caipirosca e a feijoadinha lá do André Candreva, é isso aí. E o Gustavo Prado, grande abraço, que já está em quadra. Oferecimento para Big Box Esquadrias e Alumínios. Um abraço lá pro grande Marcelo Cardoso, é isso aí. Um abraço também pra galera da Positiva Express, entrega campeã, entrega rapidinho, entrega sua encomenda em tempo recorde, aonde você quiser nesse Brasilzão, é isso aí. E Clube da Picanha Trend, é isso aí. O Bill adora aquela picanha de que vem lá do Uruguai, né, Bill? Essa é top, hein? Essa é maravilhosa, hein? Aquela gordurinha que só encaixa na picanha. Que beleza! A picanha uruguaia, a picanha australiana e também a picanha paraguaia em 50 minutos aí na sua casa. E a cervejinha também, né, Bill? Entrega tudo junto. Tem cerveja, tem carne, tem pão de alho, entrega tudo pra você, hein? É isso aí, Visual X Campinas, comunicação e cenografia, tudo para o seu empreendimento brilhar lá com Leandro Caveira, também para a sua loja. Olha ali, Marcelo Dias de novo, é caixa no fundo do gol do Dias. Marcelo Dias faz o terceiro do Dias e o terceiro dele na quadra do único campeão brasileiro. Agora, Dias 3, do 1 para o time do Orley Assessoria. E aí, Bill, caixa enchendo, 3 caixas do Marcelo. Será que o homem tá voando ou não? Toma. Olha o Fred Mineiro, cortou para um lado, entrou na área, afasta Gustavo Prado. Conclua, Bill. Será que o homem tá voando? Faz um, faz dois, faz três, faz de calcanhar, faz de qualquer jeito. Toma música. E eu tenho certeza que pode pedir música,
e ele vai pedir o hino do Bugrão. Certeza, soma mais três ontem e vamos pra cima. O time do Dias vai somando mais três pontos, mais três do Dias, mais três do Marcelo Dias, o amigo do Geição. É isso aí, é o Fepasa, meteu caixa 3 para o time do Dias, 1 para o time do Orley Assessoria, na marca de 14, 10 jogados, é o segundo tempo aqui no Brincão de Ouro. O jogo tá lá e cá, não tem nada ganho ainda. O Obi da bicicletinha recebe o escanteio, gira atrás, Gustavo Prado por elevação, o Maurício agradece, o Jorginho não chega na bola. E o Mauricião faz isso aí, jogou lá em linha de lado, é o lateral Big Box, já cobrado, a bola não entrou em campo. É, espera um pouquinho, Gustavão, tá ansioso, tá com pressa. Ah não, ele deu reversão, né, Bill? Reversão ele deu. É, o Gustavo Prado acho que não comeu aquela feijoadinha do Candreva ontem pra estar reforçado pra hoje, né? Faltou essa feijoada pra ele estar voando hoje, né? Aquele chopinho geladinho. Eu tô achando que ele comemorou muito a vitória do Bugrão e tá cansado. Pode ser também. Que ontem o Bugrão voou pra cima do Novo Horizontino. Soma mais três, estamos no G4. Vamos subir, Bugrão. Vamos subir, Bugrê! Série A que nos aguarde ano que vem. É isso aí. Falta para o time do... Não, falta não, é lateral para o time do Cezinha, que é o time do Marcelo Dias, que é o time do Dias, a advocacia. Marcos recebe, já liga com o Dias. Gustavo Prado na marcação, o André vem, recebe, gira a bola atrás. Jorginho pega o rebote e bateu. Marcos afasta o perigo. Marcelão veio dando toque. E último toque do Gustavo Prado em linha de lado. Candreva. Que o Marcos já se posiciona ali na marca de 15,5 jogados. É o Campeonato Interno Futsal Guarani Futebol Clube. Quarto jogo do dia. 4 caixas, 3 para o time do Dias, 1 para o time do Orley. É o time dos jurídicos, estão se confrontando. Olha o Gustavo Prado, Cezinha na marcação, melhor para o Marcos, pega o rebote. O homem da bicicletinha sai tocando de pé de vela de primeira, tenta dar o toque ali, Marcelo Dias, melhor para o Valente. Esse homem liga o GPS do táxi, lá vem, volta a bola mais atrás, pedala para trás com o José Pinho, agita na esquerda com o Jorginho de primeira, lá vem, time do Orley Assessoria, lá vem, por elevação, melhor pro Mauricião. Agarra e já joga a bola rapidinho com o Cezinha. Vai bater de virada e ele faz isso aí, viu? Não fez nada, né? Ele só jogou a bola pra fora pra ganhar tempo. Um coice de grilo do lado de fora da quadra pra ganhar tempo. Olha o Jorginho, bateu! É caixa! No fundo do gol! Laço! Jorginho, craque da camisa número 3. Uma flechada fatal, uma flechada letal, uma flechada no balaio do Maurício. Diminui o prejuízo. Agora, Jorginho na caixa, Jorginho na rede. Jorginho, craque da camisa número 3, diminui. Olha o Marcos sozinho na cara do gol, Rubinho. Defesaça do Calvinho Rubinho, camisa 12 do time do Orley Assessoria. André já tá no escanteio, Big Box já cobrado rapidinho, curtinho com Marcelo Cardoso. Por elevação é pro Marcos, Marcelão caiu, fica aquela maçaroca ali, afasta Stefanato. Maurício agradece, agora ele pode chutar, viu? Lá vem, preferiu o toque. Vai bater, Marcelo Dias bateu, é caixa, no fundo do gol, laço! Dias, Marcelo Dias, sempre ele, caixa cheia, caixa lotada de Dias, do Marcelo Dias, Bill. É, seja de noite ou seja de Dias. É o quarto gol do Dias, é o quarto gol do homem. Será que tá voando? Será que promete esse campeonato? Que isso, hein?
Voo rasteiro, voo ligeiro, flechada fatal, flechada mortal no fundo do gol do Rubinho. Agora, Dias Advocacia 4, caixa cheia, 2 para o time do Orlean Assessoria. Marcos ganha a frente do Stefanato, que já liga com o Marcelo rapidinho de primeira. Agora pode cozinhar o Galo, faltando 1 minuto para acabar. Jorginho, carrinho do Marcos não deu certo em nada. Jorginho bateu. Dias segura na defesa. Cezinha vem andando tranquilamente. Pode segurar o jogo. Lá vem. Ajeitou pro Marcos. Faz o seu. Bateu na trave. E a bola sai em linha de lado. É lateral já cobrado. Lateral positivo express. Lá vem. Valente. Ajeitou no meio, Stefanato de primeira, pedala para trás com o Jorginho, vem avançando, ajeitou, José Pinho faz o toque, a bola vai sobrando lá atrás com o Valente, o craque da Câmara número 5, esse é o grande presidente da Câmara Taxi, lá vem, fez o toque, desvia no Stefanato e sobra com ele ainda, José Pinho dominou com a direita, engatou a quinta marcha da bicicletinha, Jorginho para um lado, para o outro, ciscou na frente do Marcos, ajeitou, José Pinho faz o toque, tá valendo, arbitragem deu sequência, para um lado, para o outro, passou Mineiro, corta, José Pinho já liga com o Rubinho, que já liga com Valente rapidinho, bateu daí na trave, rebote Stefanato, bateu na rede, pelo lado de fora. É tiro de meta e não há tempo para mais nada. Passando a régua aqui no brinco de ouro. 1, 2, 3, 4 do Dias, 4 do Marcelo Dias e 2 para o time do Orley, 2 do Jorginho. Bill, jogão, hein? Lá e cá, 4 caixas para um lado, 2 para o outro. Jogo que o jurídico do Dias se deu melhor. O jogo começou muito bem, as equipes se estudando muito, um placar de 1-1 no primeiro tempo, segundo tempo. Olha o Dias voando. Os caras veio com tudo pro segundo tempo, né? Conseguiram jogar a armadilha, o time do Orley caiu. O Marcelo tá voando demais esse segundo semestre. O time tá ajudando demais, o homem tá metendo caixa, 4 caixas hoje. Se eu não me engano, é o artilheiro do campeonato. Dias é o primeiro colocado também. Tá que tá. Belo jogo, belo final de semana para todo mundo. Vamos que vamos. Oferecimento para Positiva Express. Hoje ninguém entregou, né? Hoje ninguém entregou. Só quem entrega é a Positiva Express. Positiva Express. Entrega campeã, entrega em tempo recorde. Entrega na hora sua encomenda. Big Box, Esquadrias e Alumínios. Clube da Picanha Trend, delivery de carne e cerveja em 50 minutos, aquela picanha australiana, a Paraguai Uruguaia, que o Bill adora, o nosso cornetarista oficial. Um abraço pro Flavião das imagens, esse menino sabe de filmagem. Um abraço pro Candreva, isso aí, caipirinhas, caipiroscas e também a feijoadinha que você não pode perder, é isso aí, Visual X Campinas. Abraço pro Leandro Caveira, comunicação e cenografia, tudo para a sua balada e também empreendimento e a sua loja lá do André Big. Passando a régua aqui no Bugrão, Dias Advocacia 4, time do Orley Assessoria Jurídica 2, 4 do Marcelo Dias, 2 do Jorginho. Abraço e até semana que vem.